Olá a todos, no vídeo de hoje eu vou dar 5 dicas pra você que quer gastar o seu dinheiro com uma calça bem legal pra aproveitar aí as tendências de 2016. Vamos lá? Stand up. Stand up. Stand up. Tem bastante meninos que ficam se perguntando assim, qual é a calça melhor pra comprar de acordo com a estação. Mas tem sempre aquele tipo de calça que dá pra usar o ano inteiro, só basta você saber certinho que tipo de composição você montar no seu look. E a minha dica número 1 é usar a calça skinny. Tem muita gente ainda que não gosta da calça skinny, mas eu acho que a calça skinny é uma calça democrática e dá pra todo mundo usar. Com a calça skinny você consegue montar diversos looks, independente do seu estilo. Por isso que eu falo que ela é super democrática, então se você ainda não tem, compre agora uma. E aproveite também aí pra estar comprando uma pro inverno, pro outono e inverno, nas cores mais sóbrias, nas cores mais frias. Tipo um vinho, um musgo, que com certeza você vai usar bastante esse ano. E a dica número 2 é usar a calça jogger. Pra quem curte um estilo mais esportivo, pra quem curte um estilo aí mais despojado mesmo, a calça jogger vem com tudo também em 2016. Pra quem não sabe, é aquela calça que tem um punho na parte da barra, que tem sim, ela não é tão skinny, ela é um pouquinho mais despojada mesmo, mais larguinha nas pernas. E com certeza aí, quem curte um estilo mais nigga, mais swag, gosta muito dessa calça, porque usado com tênis fica super legal, principalmente esses tênis que estão super em alta agora, estilo Adidas, essa pegada mais esportiva mesmo. Por mais que essa calça seja uma calça bem despojada, dá pra você sim usar ela combinada com outras peças mais sofisticadas. Isso tudo vai depender aí do seu estilo, de como que você gosta de estar brincando com o seu look, porque eu acho que independente da peça ter um certo estilo mais marcante, dá sim pra combinar com outras peças de um universo mais diferente. E a dica número 3 é calças estampadas. Eu em vários vídeos já falei aqui sobre calças estampadas, o quanto eu gosto de calças estampadas e quanto que ela pode possibilitar aí inúmeros e inúmeros looks legais. Às vezes você vai sair de casa e não tem uma camiseta legal e através dessa calça estampada você pode usar um look super legal, mesmo com uma peça na parte de cima mais basiquinha. É uma dica. E pra quem ainda não viu o vídeo sobre calças estampadas, peças estampadas, eu vou deixar o card aqui em cima. Mas já pra adiantar nesse vídeo que calça estampada é fácil de usar sim. É só você, na parte de cima, usar um tom de acordo com a estampa da parte de baixo. Pra quem não sabe, os jeans Destroyed são aqueles jeans mais rasgados, mais podrão mesmo. Eu, pra falar a verdade dessa lista, são os jeans que eu mais gosto. Pena que eu acho que eu não tenho nenhuma calça, pra falar a verdade, que tenha o jeans mais rasgadão. Mas eu vou comprar. Eu acho que esse tipo de jeans veio com tudo também em 2016. São jeans que traz sim umas temáticas mais rebelde, mais do punk, mais do grunge, mas que também dá pra você utilizar esse jeans com outras peças mais formais. Nada impede você de agregar e juntar dois estilos totalmente diferentes e criar um look bem legal. Os jeans Destroyed sempre vão trazer uma pegada mais fashionista pro seu look. Por isso que eu falo que para usar o jeans Destroyed também é preciso um pouquinho mais de atitude. Assim como as peças estampadas ou as peças mais elaboradas, é preciso sim uma atitude diferente na hora de se vestir. Jeans Destroyed dá para você usar de várias maneiras com vários sapatos diferentes. Se você usar com um sapato mais social, mais fechado, mais sofisticado, vai fazer essa mistura que eu tava comentando com vocês de estilo. Se você acabar usando com All Star, vai trazer uma pegada mais grunge, mais dos anos 90. E se você usar com uma bota e tudo mais, vai trazer um look bem mais moderno, bem mais atual. Se você não tem ainda um jean Destroyed, mas também não quer gastar dinheiro com uma calça, faça o seguinte, pega aquela sua calça antiga, aquela calça que você deixa no seu guarda-roupa que você nem usa mais, e faça você mesmo um jeans mais podrinho. Desfia aí com gilete ou com estilete, mas tem vários tutoriais na internet ensinando a fazer. Se vocês quiserem, até eu posso fazer um vídeo aqui explicando como destruir o seu jeans pra ficar um estilo bem mais legal. Mas nunca deixe peças paradas no seu guarda-roupa. Tem bastante meninos que deixam um monte de roupa guardada no seu guarda-roupa, sabendo que customizando você pode dar uma nova cara e deixar o seu estilo bem mais legal com peças que não vão custar nada, porque na verdade estão no seu guarda-roupa. E a dica 5, na verdade, é um plus. Por que é um plus? Porque através dessa dica que eu vou dar agora, você pode usar em todas as outras calças. Que é usar as calças com a barra dobrada. Desde 2013, 2004, essa tendência está super forte lá fora e também vem tendo uma predominância bem bacana aqui no Brasil.
É super legal usar calças com a barra dobrada, porque você pode, além de reiniciar o seu sapato, brincar também com outros estilos com a mesma calça. Eu acho que só com a calça jogger que não vai ter como brincar tanto com essa dobra. Mas as outras, as demais calças, dá sim. E até legal porque as calças estampadas você pode brincar com a cor do sapato, de acordo com a calça, de acordo com a peça de cima. E se você dobrar, já cria um outro tipo de visual. Essa coisa de dobrar a calça, sobreposição, são coisas de stylist. São coisas bem simples e que mudam totalmente o seu look. E esses truques de stylist são iguais às camisas. Se você coloca uma camisa aqui no pescoço, dado um nó, fica algo mais conservador, mais certinho. Se você amarra essa camisa na cintura, fica com um look mais despojado. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não deixe de se inscrever no canal para estar acompanhando todos os próximos vídeos. Só lembrando que toda semana tem vídeos novos, ok? E é isso, aproveite também para seguir lá no Instagram, @egooliver. Tchau, tchau!